Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história.
Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram.
Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo,
nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que
todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada.
erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles que o Senhor Deus os abençoe.
Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó
povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido,
e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor.